ir buscar a mamãe e o papai. Eu sou fã de grelhar na chama, mas tudo tem limite. Vai precisar de mais. Eu sei. Então me ajuda aqui. A gente tá ficando sem tempo. Encontrar a mamãe e o papai. Foto de grupo, pessoal. Se aperta aí. Isso. Ocasião histórica. Todo mundo sorrindo. Anos de esconderijo forçado e silêncio nos tornaram amargos. Vocês nos trouxeram de volta só para reparar as bagunças que sua falta de disciplina criaram. Seus corpos e seus caráteres são fracos. As suas promessas são vazias. E vocês vão pagar por isso. Não servimos mais a vocês. Somente a nós mesmos. Que os mais fortes sobrevivam. Bom, nós... momentos bem alarmantes aqui antes dos... problemas técnicos. Por favor, continue com a gente. Modelos a seguir tão incríveis. Eles me ensinaram tudo o que eu sei. Crianças, como encontraram? Deixa pra lá. Quer descreditar todos os super-heróis. Ela direcionou o navio para um curso de colisão que vai destruir a cidade. É tarde demais. O mundo não precisa mais de super-heróis. Logo vocês vão entender. O Lúcio e o seu pai são controlados por ela. Temos que tirar aqueles óculos deles e desviar o navio para a segurança. As tentativas de nos impedir são fracas. Lúcio, somos nós. Ele não consegue ouvir a gente, mãe. Cadê ele? Não tem como impedir esse navio. Não vou deixar os super-heróis salvarem o dia.
Para com isso. Aguenta a dor aí. Que bom que ele nunca foi ao médico. Super-heróis tornaram as pessoas fracas. Está na hora de todos os super-heróis partirem. Não é o Lúcio falando, gente. É o hipnotizador. Não vai se safar dessa, Evelyn. O mundo precisa de super-heróis. Alguém quer brincar de pique? Encontrar uma maneira de conduzir este navio em segurança. É meio difícil fazer qualquer coisa enquanto a gente está enfrentando o papai e o Lúcio. Estamos sendo atacados, o navio está prestes a bater e a vida de todo mundo está nas minhas mãos. Que irado isso! Achei que estaria fazendo isso. Pula aí! A gente precisa congelar o seu pai! Precisamos ser rápidos antes que ele acorde. A cavalaria chegou. Deixa eu te ajudar a sustentar o seu nome, Senhor Incrível. Ei, Lúcio, você tá de volta? Acabou! O navio já era. Vai conseguir correr pra sempre. Foi mal por isso, mas a gente tem que tirar esses óculos de você.
Não fingi. Não caíram bem. É hora do show. Fase 3. Vai na fase 3. Super. Você me daria a honra, minha querida, de ser a minha esposa? Sério? Ei, então girar esse navio? A condução foi destruída. A condução foi destruída? O Flash quis dizer por fora. É. Não quer dizer que tem razão. Eu acho que existem milhares de pessoas que discordariam, Evelyn. Enquanto houver vilões como você por aí, o mundo vai sempre precisar de super-heróis como nós para te impedirem. Tá errada. Eu não sei por que esses tolos confiam em você. Olha, não se preocupe. Para onde está indo? Você vai ter muito tempo para descobrir. Em reconhecimento pelo serviço extraordinário demonstrado, a legalidade dos super-heróis está agora restaurada.